Fala, galera! Todo mundo bem? Espero que sim! E aí, preparados para mais uma semana? Acima de tudo, começando essa semana tão bem com a nossa aula de literatura? Então, eu já desejo, a partir de então, uma excelente semana para cada um de vocês, tá bom? Olhem só, primeira coisa que eu te peço é: pega o seu material de literatura, pega o seu caderno. Hoje a gente vai precisar fazer várias anotações, então já deixa ele prontinho aí, que todos os pontos importantes você vai parando o vídeo, vai voltando. Todo mundo tem um tempo específico, isso eu super entendo, para conseguir ir acompanhando a linha de raciocínio e voltando no que for necessário. Então, tranquilo, você tem o seu tempo para ir acompanhando isso, ok? Então aproveita a questão do próprio vídeo, de ser em vídeo, e vai voltando nos pontos importantes para você. E eu já começo pedindo, por favor, vamos analisar essa imagem. Essa imagem já fala tudo pra gente sobre qual será o assunto da nossa aulinha. Vamos lá. E aí, se eu te perguntasse agora, pessoalmente, pra você, o que significaria todos esses barcos, aonde ele está, o que, que você iria me responder? É exatamente isso. Todos os pontos que você está analisando, verificando, são importantíssimos para a gente adentrar o nosso período literário da aula de hoje. Período não, melhor dizendo, o momento em que a gente surge na história. Olha isso, é forte, cara, é forte. Isso mesmo, a gente vai falar hoje sobre o quinhentismo. Quinhentismo. Se eu falo pra você então, quinhentismo começou é quando, povo? 1500, arrasaram. E aí, pegou sua anotação? Então, segura essa. Quinhentismo. A gente já começa falando uma coisa muito importante pra você. Por que eu já parei e falei pra você o seguinte em momentos anteriores aqui? O quinhentismo, ele não é considerado um período literário. Por que que eu parei, voltei e falei como um momento literário? Porque, acima de tudo, o quinhentismo, ele é considerado uma literatura informativa. De novo, o quinhentismo foi uma literatura informativa. E hoje, na aula, eu vou te mostrar o porquê dele não ser considerado um período literário. Apenas uma literatura informativa, literatura da informação. Qual era a função disso, ok? E você tem, nas suas aulas de história e tudo mais, você estudou vários caras que foram importantíssimos para o que a gente vai debater hoje, ok? Então eu já começo te falando o seguinte. Quem eram esses autores? Os autores eram viajantes que vieram quase sempre com o objetivo de quê? De enriquecer rapidamente. Cara, a gente tá falando de uma galera que eles estavam dentro das grandes navegações, certo? Os autores, eles participaram desse momento, dessas grandes navegações, e eles estavam lá sempre, ó, com ó, anotando tudo, caderninho anotando tudo. Tudo o quê, Valéria? Como assim? Exatamente, eles anotavam tudo, pessoal. Eu digo desde a questão dos mares bravios que enfrentavam, dos ventos, que era importantíssimo para uma navegação, do que eles encontravam, se eles avistavam uma terra, paravam para analisá-la. Gente, tudo. Todos os pontos eram anotados. Por quê? Para que fosse enviado a Portugal e fosse analisado. Ah, eles encontraram uma terra assim, ok, não interessa pra gente. Não encontraram uma terra melhor, vamos lá, vamos mandar mais navegações pra lá. Olha isso. Então entende que a gente tá falando de algo que é mais informativo. E eu continuo. Isto é, os aventureiros entusiasmados com a terra recém-descoberta. Cara, ele tava numa navegação. Avistavam uma terra, né? A questão da faixa de terra, paravam. E eles ficavam super felizes com esse momento. Gente, dias, meses em uma navegação, sem ver uma faixa de terra sequer. Então eles paravam, analisavam, verificavam e faziam todas essas anotações, certo? E aí caberia a questão do próprio reinado fazer a análise, certo? Só que o rei, o governo em si, não estava lá para analisar a terra, não estava lá para ver absolutamente nada. Então, esses aventureiros, né, esses viajantes, entende que eles tinham uma função muito importante porque eram como se fossem os olhos desse governo? Isso é massa. Passando, o
primeiro documento histórico nosso do Brasil foi o quê? Foi a carta de Pero Vaz de Caminha. A gente já estudou a respeito disso, dessa carta como um todo, né? Então, tá aí o nosso primeiro documento histórico. O que que dizia nessa carta? É muito interessante porque é uma carta longa, gigantesca, se comparada a uma carta normal, uma carta comum. Porque o cara queria literalmente vender o peixe. Pra quem? Pra galera do reinado. Então, quando ele produziu a carta, foram mais de 20 e tantas páginas falando só sobre a questão da terra, das belezas naturais, dos indígenas, né? Que na época eles não sabiam o que eram indígenas, então eram daquelas criaturas, se é em cultura que eles chamavam, né? Então eles queriam, porque queriam vender, né? O peixe, mostrando essas riquezas que eles encontravam, certo? E aí eu coloquei pra você lá o trechinho. Esta terra, me parece, tem ao longo do mar, em algumas partes, grandes barreiras, delas vermelhas, delas brancas, e a terra por cima, todo o chão, e muito cheia de grandes arvores. Gente, falavam de todos os pontos importantíssimos, ok? E passando, ele veio citando então num trechinho sobre a questão da feição. Da feição do quê? Dos próprios indígenas, né? A feição deles é serem mais pardos, ok? Maneira avermelhada, de bons rostos, bons... Falaram dos nossos narizes, bem feitos, andam nus, sem cobertura alguma, e isso assustou a galera, né? Não fazem o menor caso em cobrir parte alguma do corpo, porque é muito natural para eles. E nisso, eles viram algo chamado inocência. E foi em cima disso que eles literalmente pensaram, é aí que a gente vai ganhar essa galera, na inocência deles. Olha lá, literatura catequética. Eu quero que você comece a acompanhar a linha de raciocínio. Cara, a gente tá falando sobre 1500, a época em que o Brasil surgiu na parte da história e também dentro da questão da literatura, ok? E dentro disso, dentro desse mundo do quinhentismo, a gente teve uma literatura, a literatura catequética, dentro do quinhentismo. É um tópico dentro do quinhentismo. Por que a literatura catequética? Porque a gente tá falando da catequização dos índios, ok? O que é catequizar? É você doutrinar o ser que, segundo você, ele precisa ser ensinado. Ou seja, algo que ele não sabe, só que não é uma opção dele, é algo que foi imposto, ok? E aí eu coloquei pra você, além das crônicas dos viajantes, ou seja, das produções que eles faziam durante as viagens, havia também a poesia religiosa, cultivada pelos jesuítas, ou seja, os padres, né, que vieram para catequizar os índios. Passando, em 1549, os padres jesuítas começaram a vir para o Brasil a fim de propagar o quê? Isso mesmo, o cristianismo, a fé e catequizar os índios. Então eles tiveram funções básicas. A questão da catequização é literalmente de propagar o cristianismo, ok? Escreveu então a questão da primeira gramática do Tupi-Guarani, né? O padre Anchieta teve uma função importantíssima, né? Sobre essa, ele é um dos mais famosos. Então, assim, a sua poesia, a linguagem era mais simples, os versos mais curtos, o assunto é sempre o religioso, ok? Olha o próximo, Manuel de Nóbrega, outro tão importante, escreveu uma das mais famosas cartas, relatando então os acontecimentos referentes à chegada ao Brasil. Então, assim, tudo que foi encontrando da questão do povo, dessa aculturação, foi citado também nesses manuscritos, né, dos próprios padres e tudo mais. Passando, José de Anchieta e o Manuel de Nóbrega fundaram em 1554 um colégio no Planalto, né, que deu origem à cidade de São Paulo, ok? E aí, olha esse próximo tópico super importante. Eu montei para você um quadro esquemático. Gostaria muito que se você, né, se você tem como hábito
fazer mapas mentais, fique muito à vontade, porque na aula de hoje eu montei alguns para te induzir, te ajudar a produzir os seus. Isso é super bacana, te ajuda muito na hora de fazer uma revisão. Então a dica que eu te dou é: analisa esses que eu montei, pega sua folha branca, em cartolina, produz o seu, e aí, para eu acompanhar toda essa sua linha de raciocínio, vai marcando a questão da escola, coloca lá a hashtag Valéria Literatura, e eu vou conseguindo acompanhar, ter um feedback de que você também tá acompanhando, tá produzindo, fazendo o seu mapinha mental. Cara, a dica que eu te dou é: mapa mental é vida, para te ajudar na questão de uma revisão. É algo muito mais rápido, você não precisa ficar voltando páginas e páginas. Beleza? Olha lá, 1.500. 1.500, eu coloquei para você então os primeiros documentos sobre o Brasil, que foi o quê? A carta de Pero Vaz de Caminha. Ao lado, eu já estou te instigando no que nós teremos daqui a algumas aulas. 1.601, então o quinhentismo perdurou de 1.500 a 1.601. 1.601 a gente tem o início do quê? Do Barroco. E o Barroco só foi iniciado com isso daqui embaixo, com a prosopopeia. O que foi a prosopopeia? É um poema produzido por Bento Teixeira. Só que o que me interessa agora é a parte do quê? 1.500, primeiros documentos históricos, carta de Pero Vaz de Caminha, olha esse próximo. Coloquei pra você então as denominações. Como assim? Sim, nos vestibulares podem te cobrar de diversas formas o nome como um todo. E uma dica que eu te dou, podem te cobrar também uma questão falando assim: quinhentismo, primeiro período literário em que o Brasil... Mentira! Não é período literário. Quinhentismo nada mais é do que uma literatura de informação, uma literatura dos viajantes e uma literatura sobre o Brasil. É onde a gente aparece. Então são denominações, ou seja, outros nomes que podem aparecer para você também falando sobre o quinhentismo, tudo bem? Seriam sinônimos para o quinhentismo. Show? Passando. Olha lá. O quinhentismo também, além de ser um período informativo, eu coloquei para você os autores. Os autores não eram propriamente literatos. Por quê? Como assim? Porque eles tinham uma proposta meramente utilitária. Eles tinham uma função que era o quê? Produzir sobre a literatura dos viajantes, falar sobre a questão dos cronistas de ofício. O que é um cronista de ofício? É aquele que tá ali, ó, dentro de uma grande navegação, produzindo a questão de um próprio documento. Embaixo, a questão dos missionários. Qual era a função do missionário? A gente acabou de falar ali sobre a questão dos próprios padres, né? Dos jesuítas que vieram e tiveram uma função da catequização dos indígenas. Então, eu coloquei para você os caras importantes: Pero Vaz de Caminha, Pero Lopes de Souza, Gabriel Soares de Souza, Hans Standen, Jean de Lery. Gente, toda essa galera foi importantíssima pra época. Só que, lógico, o nome que a gente lembra sempre, Pero Vaz de Caminha, beleza? Passando então. Valéria, mas são todos os tópicos que eu preciso anotar? Gente, se você conseguir montar o seu mapa mental em cima de todas essas ideias e essas ramificações, seu mapa mental vai ficar show, beleza? Olha lá, as obras. As obras não eram literárias. Como assim? Isso mesmo. Quando eu falo pra você que é apenas uma literatura informativa, então logo não são obras literárias. Por quê? Porque faltava um caráter inventivo, aquela questão, né, do mundo conotativo e tal. Gente, a gente tá falando sobre uma produção que foi usada como documentos, como manuscritos, para vender a questão vender uma questão de uma terra, mostrar pontos positivos, né? Então olha lá. Todas essas obras que eram produzidas eram o quê? Eram cartas, diários. Diários de quê? Lembra do diário de bordo? Todo dia eles iam lá e falavam a respeito de algum ponto específico da própria navegação, de como estavam, de quantos haviam morrido, a questão da fome, de doença, tudo isso. Olha lá, os relatos. Relatos diários do que encontravam, os tratados, as próprias produções dessa vinculação de terra, terras novas. Passando um pouquinho, qual era a proposta? A proposta de tudo isso, dessa própria literatura informativa. As obras marcam o interesse de Portugal nos empreendimentos ultramarinos.
Gente, a gente tá falando de uma galera que queria obrigatoriamente uma expansão, certo? Então, assim, era uma questão de outros domínios de terra. E aí, olha só, a gente tá falando sobre uma proposta política-econômica, ou seja, evidenciar o potencial de riquezas. Eu tenho, então, uma ascensão. E eu venho, olha esse ponto importantíssimo, sobre a questão de algo contrarreformista, ou seja, uma conversão dos indígenas. O que é conversão dos indígenas? É trazê-lo para o próprio cristianismo, né? Eu estou inserindo dentro disso o quê? O meu próprio, minha própria religião no outro, né? O conteúdo. Isso é super legal quando a gente para analisar. O conteúdo dessas cartas, desses manuscritos, eram então as obras que se limitavam à informação, certo? E dentro dessa informação eram citados o quê? Eu tenho o clima, o solo, a vegetação, o relevo, os indígenas, ou seja, o povo que foi encontrado, né, naquele momento. Tudo isso são tópicos que você teria, ao ler, uma carta dessas, um relato desse, um diário de bordo, tudo bem? Então, esses são os traços que você encontraria. E aí, eu coloquei pra você uma imagenzinha, né? Passa um pouquinho. O estilo, o estilo. Como é que era esse estilo que vinha dentro do próprio texto que era produzido? Então, como é que era isso? Era algo clássico. Clássico, por quê? Porque você está produzindo para literalmente pessoas importantes fazerem a leitura. Então tinha que ser objetivo, claro, comedido, ou seja, algo que literalmente eu produzo e ele faz a leitura e entende o que tá ali e acabou, certo? Sem muito rodear em cima dessa situação. Meus amores, eu vou ficando por aqui. Eu espero que a gente tenha conseguido relembrar muita coisa, principalmente das suas aulas de história, do que é, né, esse momento histórico, né, de onde a gente surge, de que literalmente esse momento da literatura é informativo, só que é muito importante pra gente saber como eram, como funcionavam esses manuscritos, ok? Então eu vou ficando por aqui, espero que você tenha anotado tudo. Qualquer coisa, volta no vídeo, coloca pra mim no comentário. Um beijo enorme e eu quero ver esse seu mapa mental. Quero ver sua produção, viu? Beijo grande, até a próxima.